E atenção, uma jovem acabou perdendo a vida num acidente violento na entrada ali de Piquirivaí. De novo, hein? Meu Deus do céu. Olha como é que ficou o caminhão. A batida foi na lateral do carro. Coloca a reportagem no ar. O caminhão atingiu a lateral do carro. O acidente tirou a vida de uma jovem de 19 anos, na BR-369, em Campo Mourão. A batida aconteceu no trevo do distrito de Piquirivaí. A solicitação chegou por volta das 6h30 da manhã. É, informação de um acidente, colisão entre caminhão e auto, com 4 vítimas no local. Não sabiam informar a condição das vítimas, se estavam presas ou não. Mas eles deslocaram rapidamente com o caminhão e ambulância. Chegando aqui, já havia uma ambulância do SAMU com um médico triando a ocorrência. Foi então atualizado para 5 vítimas do veículo, mais o condutor do caminhão. Essas 5 vítimas, 4 são código 2 e uma código 4, infelizmente. A vítima fatal foi identificada como Alexia Reifur. Além da jovem, o carro era ocupado por outras 3 pessoas, que ficaram feridas e foram socorridas. O veículo atravessava a rodovia para acessar o distrito. O motorista do caminhão contou como tudo aconteceu. Nada, só vi que ele saiu no meio da roça de mim e atravessou a pista. Quando eu vi, já tinha batido. Eu não consegui nem ver, não teve. Se eu falar, ah, usei o freio, eu não tive reação para nada, eu não vi. Do jeito que ele veio, ele passou a BR e já pegou de frente. A Polícia Rodoviária Federal foi acionada e as causas do acidente serão apuradas. Emocionado, o motorista do caminhão conta que tem quase 40 anos de estrada. E esse é o primeiro acidente que se envolveu. Eu tinha ficado na pedagem até 6h30 da manhã. 6h30, saí. A gente devia ficar mais de 5 minutos. Muito complicado. Mas não tive o que fazer, não deu tempo para nada. Ele entrou na minha frente, eu não estava 3 metros longe dele. Esse trevo de Piquirivaí é muito perigoso, ali perto do posto de gasolina, né? E ali o momento que o veículo, para fazer o trevo, ele tem que cruzar a rodovia, cruzar a BR, o motorista disse que não viu, e o carro no que estava passando pegou em cheio na lateral. Infelizmente, uma jovem de 16 anos acabou perdendo a vida nesse acidente lá no município de Campo Mourão. Olha...